Conquistadores. Exploraram além do que eu imaginava. A ponte pode ter caído por causa de um terremoto. Yeah.
Exploraram além do que eu imaginava. A ponte pode ter caído por causa de um terremoto. Exploraram além do que eu imaginava. A ponte pode ter caído por causa de um terremoto. Thank you.
Eles não conseguiram abrir a porta, então destruíram o chão. Espero que esse caminho leve ao templo. Exploraram além do que eu imaginava. A ponte pode ter caído.
caído por causa de um terremoto. Eles não conseguiram abrir a porta, então destruíram o chão. Talvez esse seja o santuário de Jack. Espero que esse caminho leve ao templo. Thank you.
vento tem castigado essas estruturas há séculos. Foi levado. Jonah! Lara, o que houve? Corianka, Corianka, alguém roubou o escudo. Então a Maru já pegou. Ele não arriscaria trazer para a cidade. Deve estar ainda mais fundo dentro da montanha. Tudo bem, eu vou procurar. Não posso carregar mais nada.
Thank you.
Não posso carregar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Ubel chakikale pechaktav tumenikshulin kolel. Matushanta luku chulle iskevano.